queremos humilhar-nos, Senhor, diante de ti. Precisamos mais e mais e mais e cada vez mais de ti. Precisamos que, Senhor, a tua luz brilhe, Senhor, e eu, Senhor, e faça com que a luz deste mundo fique opaca, Senhor. Mas seja unicamente a tua luz que brilhe sobre as nossas vidas. Que seja a tua palavra, Senhor, que guie e endireite os nossos passos, Senhor. Que seja ela, Senhor, aquela que nos ministra, Senhor, que nos guia, Senhor, que nos venha a trazer motivação, encorajamento, Senhor, que nos venha a meu Deus, e sobre todas as coisas que não possamos sair deste lugar da mesma forma como entramos, senão. Encorajados por ela, Senhor, transformados por ela. Pai, no nome de Jesus Cristo, Senhor, que tu possas ministrar-nos por meio do teu Espírito Santo e todas aquelas pessoas que ouvem a tua palavra, de onde quer que ela esteja a ser pregada, Senhor. Sabemos que ela não volta a ti vazia, se não produzirá fruto agradável e passível a ti, Pai. No nome de Jesus Cristo, glorificado sejas tu, Senhor, e agradecemos por tudo aquilo que tens feito, estás a fazer. Sabemos que aquilo que irás fazer sempre será melhor e maior, Pai. No nome de Jesus, amém. Amém. Assim, dando início, queria uh, ir à Escritura de Romanos 8, no qual diz no verso 37 que nós somos mais que vencedores em Cristo Jesus. Amém. Por meio daquele que nos amou. Estamos aqui? Anteriormente, nos versos anteriores, diremos: uh, o que é que diremos a estas coisas? Se Deus é conosco, quem contra nós? Amém. Ele deu o seu filho, uh, que não poupou, entregou por todos nós, como não nos dará também ele com ele todas as coisas? Quem intentará acusação contra os escolhidos de Deus é Deus quem os justifica. Quem os condenará, Cristo Jesus, é quem morreu ou antes, quem ressurgiu dentre os mortos, o qual está à direita de Deus, ele também intercede por nós. Amém? Diz, quem nos separará do amor de Cristo? Repeto-me, quem nos separará do amor de Cristo? A tribulação, a angústia, a perseguição, a fome, a nudez, o perigo, a espada... Diz a palavra do Senhor como escrito está: por amor de ti somos entregues à morte, o dia todo fomos considerados como ovelhas para o matador. Mas em todas estas coisas diz: como em todas estas coisas, em que na tribulação, na angústia, na perseguição, na fome, no perigo, na espada, em todas estas coisas somos mais. Vencedores em Cristo Jesus. Esta série, mais que vencedores, já falámos sobre vencer os rótulos, sobre vencer as comparações, sobre vencer a apatia, várias coisas que, de uma forma geral, inundam os nossos corações. Mas há uma das coisas que ainda não falámos, que eu queria falar convosco nesta manhã, que é sobre vencer o medo. Amém? E dirás: Mas, ó oh, irmão, vencer o medo, mas os. De acordo com aquilo que lemos, pois nós não devemos ter medo, pois ninguém nos pode separar do amor de Cristo, nenhuma tribulação, nenhuma angústia. Mas eu gostaria de perguntar-te, ou melhor, que tu te perguntasses a ti mesmo, se é que tu tens medos. Pergunta-te a ti mesmo se é que tu tens medo, se é que tu tens receios, se é que tu tens é, algum tipo de situação na tua mente ou na tua alma que te pode causar uma paralisação ou aquilo que nós chamamos no âmbito cristão, não tenho relógio, por favor, ponha-me o relógio, uh, algum tipo de decréscimo na fé. Uh, algum tipo de situação, por exemplo, como a situação de Elias, de que depois de derrotar os profetas de Baal, recebeu um mensageiro por parte de Jezabel e foi-se esconder porque ele pensava já ser o único justo à face da terra e já não estava disposto a mais, a mais situações e ele mesmo escondeu-se. Ficou paralisado. Porque pensemos, imagens tão simples como uma criança no meio de uma tempestade em casa, o que é que ela tem? Medo. Surgem medos. Ao ouvir o, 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 o trovejo. Ao, ao, ao ouvir o soar de de, sobre o teto do, do chover de forma agressiva. Por exemplo, uma coisa que hoje em dia já não acontece, mas bem, eu creio que acontece muitas das vezes, apesar que os jovens têm a mania hoje em dia, que são muito os bravos, são chamados os bravos do pelotão. Mas quase todos os jovens continuam todos a ter um, me um medo, que é quando estão dentro de famílias que são chamadas as famílias equilibradas, e começam a ver às vezes que os pais têm certos e determinados problemas relacionais, todos os jovens têm o um me um medo que a sua família se desfragmente, que exista divórcio, que exista separação, coisas normais que existem ou que ocorrem muitas vezes na nossa sociedade do dia a dia. Por exemplo, as pessoas têm medo quando têm um local de trabalho e têm um posto de trabalho, têm medo de perder o seu posto de trabalho. Coisas simples, mas que muitas das vezes ocorrem devido a crises económicas ou sociais como as quais se têm ultrapassado. As pessoas, por exemplo, têm medo. Têm medo de serem assoladas por uma tragédia natural como a que passou nestes dias e de repente, subitamente, perderem tudo aquilo que tinham e algumas delas, inclusive, a perderem a sua própria vida. As pessoas têm medo de perder a vida dos seus amados quando estes eh, atravessam, atravessam situações nas quais lutam de forma desiguais com, com doenças. Medos, os medos mais comuns da vida, por exemplo, a perda, a perda de um cônjuge, um casamento eh, que não é bem sucedido, eh, uma criança que se magoa, eh, a perda gradual da saúde. Uma das coisas que ninguém fala a perda de controle. Toda a gente gosta de ter controle sobre a sua situação pessoal, sobre a sua situação familiar. E quando começa a perder o controle, surge-lhe medo. Toda a gente, de certa maneira, tem medo a falhar-se, a ser, às vezes, inadequado na sua forma de estar ou, ou na sua forma de viver. Uh, por exemplo, há pessoas que têm medo a falhar de manter-se financeiramente. Há pessoas que não, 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 não estão capacitadas para isso. Há pessoas que têm medos em ter falhas espirituais, por exemplo, naquilo que diz respeito na sua relação pessoal com Deus. Há pessoas que têm medos tão simples que têm a ver com a rejeição. De repente, estão num grupo da igreja e desaparecem desaparecem porque não se sentem aceites. Sentem que, de certa maneira foram rejeitados, provavelmente não não lhe deram a palavra que a pessoa estava à espera, houve algum irmão ou algum irmão que não disse aquilo que ela queria e sentiu-se rejeitado. Há pessoas que se sentem rejeitadas porque já têm 50 anos ou 60 ou 40 e tal e, e não conseguiram encontrar a forma ainda de que o Senhor lhes desse o esposo ou a esposa e não se casaram, sentem-se rejeitadas. Há pessoas que, por exemplo, o casamento não lhes correu bem e sentem que isso é uma forma também de sentirem-se rejeitadas. Medos desconhecidos, podem ser à, acerca da sua saúde, acerca, uh, não sei, abusos que viveram uh, quando eram jovens, quando eram crianças. Podem ter sido abusos físicos, emocionais. A Palavra de Deus diz-nos em 2 Timóteo capítulo 1, verso 7, diz porque Deus não nos deu o espírito de covardia, diz comigo, o espírito de covardia, mas de poder, de amor e de moderação. Noutras versões bíblicas diz de mente sã. Amém? Normalmente quando se, quando se expõe este verso, uh, quase sempre vai-se ao ah, oh poder, poder, ao oh poder. Deus deu-nos poder, diz comigo, poder. Mas eu queria mais bem enfocar-nos. A, a, noutras, noutras versões bíblicas diz que Deus não nos deu o espírito medo. Vejamos uma coisa: o medo não é de Deus. O medo não aceita aquilo que não é de Deus. Há muitas pessoas que dizem assim: o medo é o oposto à fé. Eu quero dizer-te hoje as coisas de outra maneira: quero apresentar-te. Uh, provavelmente uma perspectiva que tu ainda não deste conta, e eu estava, estava, estava a ler a Escritura e estava a pensar, e na realidade, o medo é fé nas coisas erradas. O medo é acreditar, é ter fé nas coisas erradas. E acredito que Deus hoje trouxe-te aqui, não somente para que tu experimentes a Sua presença, mas também para ouvir a Sua palavra de verdade e também para livrar-te da escravidão do medo, porque todo o ser humano. Por muito já há tempo que tenha de maturidade no Senhor, todos nós, a nossa alma é dada a criar medos. Um dos maiores medos hoje em dia é tem a ver com a aceitação. As pessoas querem ser aceites. Por isso é que cada vez mais há redes sociais. Por isso é que cada vez mais as pessoas criam falsas identidades delas mesmas. Estamos aqui Há pessoas que têm não sei quantas identidades no Instagram, no, no Facebook, e, e elas criam uma imagem que não é a imagem real delas. Porque elas precisam de ser aceites. Elas têm que vestir-se ah, da mesma maneira jovens de que a Britney Spears, ou que eu não sei agora qual é que é que está de moda, por exemplo. Para quê? Para que sejam aceites, para que sejam aclamadas. E isso é um grande medo que está... Na alma, é um altar que não pertence a Deus. Então, realmente, o medo não significa que é uma falta de fé, mas é sim ter fé nas coisas erradas. Acreditar nas coisas erradas. Agora, Deus dá-nos não o um espírito de covardia, significa não o um espírito de medo, mas sim um espírito de poder, de capacitação, poder igual a capacitação, de amor significa de amar e sentir-se amado e de ter uma mente sã significa uma mente equilibrada. Deus quer capacitar-nos para superar os medos, mas para isso nós temos que começar por definir o que é que é o medo. E para mim eu diria que o medo está em colocar a fé nos e se. Bom, e se eu faço isto e se eu faço aquilo, qual é que é a consequência foi exatamente aquilo que aconteceu com Moisés? Quando Deus chamou Moisés, e Deus chamou -o ali no deserto e disse-lhe bom, Moisés, eu quero que tu agora vás diante do faraó, e que lhe leves uma mensagem da minha parte. Então a primeira coisa com que Moisés começou, os seus primeiros argumentos, foi e se eles não acreditam em mim? E se, e se isto e se o outro? E diz-lhe em Éxodo 4.1, respondeu-lhe Moisés, eis que eles não me vão acreditar, nem vão ouvir a minha voz, pois dirão, o Senhor não te apareceu. Significa que Moisés... Não era que ele tivesse, não acreditasse em Deus, é que ele estava a colocar a sua fé no e se eles não acreditarem, e se acontecer isto, e em vez de colocar a fé na promessa de Deus, Moisés colocou a sua fé, a sua crença no se e se eles não me ouvirem, e se eles não me acreditarem. E aquilo que eu te pergunto é: não é isso que nós fazemos muitas vezes? É ou não é? Nós vimos ao culto, ouvimos uns louvores e tal, a coisa cada vez vai melhorando mais, os irmãos vão se esforçando e não sei o quê. E se? Bom, eu tenho que dar o dízimo, a oferta, e se a economia cai, depois como é que vai ser? Bom. Ah, eu tenho que servir ao Senhor com todas as minhas forças, com toda a minha alma, e se me falta a saúde, como é que vai ser? Ai, eu tenho, tenho que fazer um pacto com o Senhor de, de entregar-lhe tudo, e se me falta o trabalho, depois como é que vai ser? Bom, eu tenho que amar a minha esposa com todo o meu coração. Ai, ah, e, e se a minha esposa me engana, depois como é que vai ser? Então uma data de cis e cis. Ah, eu vou casar-me e isso depois não posso ter filhos. Como é que vai ser? Há uma data de Cis. Ah, eu, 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 vou ter um carro e depois o carro se avaria. Como é que vai ser? É. É, pois é. E aí o senhor deu-me um filho e isso o filho me sai rana. Como é que vai ser? Ai, isso vai ser um problema. Ai, o Senhor, dá-me dá um esposo. Ai, e se o esposo sai com mau caráter, como é que vai ser? E se? Agora, pois uma questão: será que estes SES têm tanta importância? Será que têm tanta importância? Pois eu quero dizer-te que sim têm. Têm porque estes seres querem nos ensinar algo. E é aqui que eu quero fazer um, uma, uma, uma forcinha, não é? uma forçazinha. Não é? Importam tanto, importam, sabes porquê? Porque se tu começares a olhar para ti e não para o teu vizinho, porque normalmente tu começas a olhar para o vizinho, não é? Isto, isto, isto deve ser ali para o vizinho do lado. É aquilo que tu mais temas... Na realidade, revela aquilo que tu mais valorizas. Por isso é que os se são tão importantes. Porque até mesmo com o medo, tu podes aprender. Bom dia. Estamos aqui? Aquilo que tu mais tens medo é aquilo que tu mais valorizas. Significa, há pessoas que têm um temor tremendo, um medo tremendo de que a sua relação conjugal não funcione bem. Significa que eles realmente valorizam o seu matrimónio, valorizam os seus cônjuges. Estão a perceber aqui? Estamos a perceber? Então os SES ensinam-nos alguma coisa. Os nossos SES ensinam-nos alguma coisa. Se tu te preocupas com aquilo que possa acontecer com as tuas crianças, isso significa que tu valorizas os teus filhos. Quando as pessoas têm temor de não conseguir pagar as contas, de não conseguir chegar ao fim do mês, significa que elas valorizam realmente a estabilidade financeira e o equilíbrio financeiro do seu lar, claro que sim. Mas agora também há aqui um segundo ponto que eu quero frisar acerca dos seis. Também tem um grande ensinamento, provavelmente maior que o primeiro. E é aqui que nós vamos estabelecer a plataforma acerca de, dos medos. É aquilo que tu mais temes, aquilo que tu mais tens medo, revela na realidade as áreas nas quais tu menos confias em Deus. Estão aqui. Estão a perceber, é simples, eu estou a tratar de fazer isto muito simples. Quando tu temes e tens medo e tens receis acerca, por exemplo, da tua relação conjugal, significa que tu valorizas o teu matrimónio, ok? Quando tu tens medo de não conseguires cumprir com as tuas responsabilidades, significa que tu valorizas a estabilidade financeira, ok? Mas essas mesmas coisas que tu tanto temes, significa que tu aí estás-te a tornar autossuficiente e não estás a confiar em Deus. Ok? Então, há uma versão que, de certa maneira, nesses ses e nesses medos, tem uma, uma, uma plataforma de certa maneira positiva no ponto de vista humano, mas tem algo extremamente negativo do ponto de vista espiritual. Estamos aqui? Estamos aqui ou não? Porque se tu realmente confias a tua relação matrimonial a Deus, não tens porquê preocupar-te. É mantê-la, tu confias a Deus, tu tens sempre que nutrir essa relação de uma forma simplesmente de acordo ao chamamento e à vocação que existe de acordo à palavra de Deus. Amém? E confiar que é Deus o terceiro L nesse vínculo, ok? Se tu te preocupas com os teus filhos, tu tens que realmente confiá-los a Deus e confiar em que tu simplesmente tens que fazer o trabalho que tens que fazer, que é ensiná-los no caminho da palavra de Deus. Amém? Estamos aqui? Então, todas estas coisas até estas duas implicações. Aquilo que realmente tu mais temes revela, sim, aquilo que tu mais valorizas. Mas aquilo que tu mais valorizas, esse medo, revela que nesse valor que tu lhe dás, estás-lhe a atribuir menos valor a Deus, menos confiança a Deus. Então, este sistema de valores tem que voltar ao que é real, mais valor a Deus e menos valor às coisas que tu lhes estás a atribuir, porque aí volta tudo à mente sã. Deus não nos deu um espírito de covardia, mas sim de poder, de amor e de mente sã. Então a mente sã volta a colocar o sistema de valores em equilíbrio. Eu vou confiar em Deus porque então o meu sistema de valores não é aquele que é real, porque dessa maneira eu posso confiar que nada passará. Amém? Amém. Eu pedi ao irmão para pôr ali um, um... coisa, põe lá aquele coisa que eu te pedi. É. Psh, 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 é esse. Não estou a confiar em Deus em preencho. Preencio. Não, ah irmãos... A gente confiamos, a gente temos fé. Não, em quem é que não estás a confiar em Deus? Quase todas as pessoas dizem: "Ah, eu sabes o que é que tu não confias? É nas finanças. Não confias a Deus porque tu gostas de ter aqui a carteira e tu gostas de gastar de acordo aquilo que tu queres. Tu não gostas de semear no reino de Deus. Tu não gostas de ofertar porque tu dizes não isso." E se eles dizem lá na igreja que é para nos sacar é a lana? E então, pois, o, o dízimo, isso é uma coisa que nem... Ah, mas diz provado e vede que eu sou fiel. Trazei, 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 trazei então ao meu afolí, trazei o vosso dízimo, trazei a vossa oferta e vede. Ah, mas é que eu não tenho. Mas se tu dás aquilo que não tens, Deus é fiel. Amém? Por exemplo, isso é uma área que toda a gente é muito suscetível, mas eu não vou falar que eu não, não estou-te a pedir dinheiro, ok? Amém? Mas entendamos que há certas e determinadas. Ah, a minha esposa, o meu esposo, os meus filhos, o meu futuro, a minha saúde. Ah, os meus pais já estão muito idosos, eu não posso fazer nada para o Senhor porque eu tenho que cuidar dos meus pais. Então, mas vamos lá ver: os teus pais são de quem? São teus ou são do Senhor? É que depois há aqui uns parâmetros da palavra de Deus que nós temos que começar. Ai, o meu futuro entrega os teus caminhos ao Senhor e Ele. Ele fará. Aí está a irmã, sabe a palavra de Deus? E Ele fará. Quem é que faz? Ele. Então, temos. Volta a pôr ali o slide, volta a pôr lá. Plum, plim. Não estou a confiar em quê? O meu futuro. Os meus pais já estão idosos. Ai, tenho uma grande responsabilidade. Mas a tua responsabilidade é maior que a responsabilidade de Deus? Ai, a minha noiva, mas a tua noiva é de quem é tua? Ou é Deus é que tem que trazer a noiva? Não sei. O que é que diz lá na palavra de Deus? Apresenta as tuas petições ao, ao Senhor e Ele concederá a si mesmo? Então. Quem é que é o Senhor dos nossos caminhos? Somos nós? Ou é o Senhor? Não compete ao homem ser Senhor dos seus caminhos? Não, o Senhor diz a palavra de Deus em Jeremias. Então é que a Bíblia começa em Gênesis e termina em Apocalipse. E tem que haver. Há um manual para todas as áreas. Então, o que eu quero dizer nesta manhã é que primeiramente vou-te dar um, um breve minuto. Não um minuto que já foi dado para as, aquelas ah, almas que foram. Deus sabe, mas quero dar-te um breve. Não vou dar um minuto, um segundo, para que tu possas. Põe lá o slide. Tens um problema com os slides, irmão? Põe lá o um slide, para que tu possas preencher aquilo. Aí, preenche. Preenche. Fulfill. Não sei dizer em inglês. Ryané ou Cabré ou qualquer coisa, deve ser em E, porque eles dizem tudo em E, no meia aí põe preenche, porque tu para derrotar alguma coisa tens que a poder definir, porque ou seja, Paulo dizia <laughs> eu não luto assim contra o ar, ou seja, eu golpei o meu corpo porque eu tenho que o pôr em servidumbre, não vai ter sequer que eu tenha sideral para muitos, eu mesmo venha a ser desqualificado. Pensa nisso, dá-lhe um nome, porque tu não podes derrotar aquilo que tu não podes definir. Porque aquilo com o qual tu vais preencher aquilo ali vai ser muitos, vai ser a causa, a base de muitos dos medos da tua alma. Dá-lhe um nome. E quero lembrar-te da verdade, Deus não te deu um espírito de medo, de covardia, mas de poder, de amor e de moderação ou de mente sã. E volta a ler em Provérbios, capítulo 4, 18, a vereda dos justos, é como a luz da Aurora que vai brilhando mais e mais até que o dia ser perfeito. Significa, o nosso caminhar em Cristo não é para baixo, é para cima, ok? É para cima, é como a luz da Aurora que vai brilhando mais e mais e mais até à perfeição. Amém? Então eu quero considerar contigo uma pequena história de um homem que fez história. Que chama-se o Rei David, mas naquela altura ele era o Rei de Hebron. E este homem, em 2 Samuel, capítulo 5, verso 6, este homem enfrentou uma situação, mais uma, não foi, já não foi o Golias, okay? já falámos aqui, ilustramos aqui a situação do Golias, toda a gente conhece a história de Golias, não é? Estamos aqui? ajuda me que é para fazer isto rápido. Diz assim: depois partiu o rei com os seus homens para Jerusalém, contra os Jebuseus. Quero dizer que esta Bíblia João Ferreira de Almeida não está bem traduzida, porque ele partiu para a cidade dos Jebuseus, não é Jerusalém, porque ainda não era Jerusalém, era a cidade dos Jebuseus. De acordo à King James Version e de acordo a Bíblia Amplificada, diz The City of the Jebusites. Então esta, esta, esta João Ferreira de Almeida definitivamente não está correta. Contra os museus que habitavam naquela terra aos quais disseram a David: não entrarás aqui, eu quero que tu digas assim comigo, não entrarás aqui. Os, os cegos e os coxos te repelirão, querendo dizer, querendo dizer, David, de maneira alguma, entrará aqui. Ok? Estamos aqui? Primeiro, aquilo ainda não era Jerusalém, nem sequer era a cidade de David, era a cidade dos Jebuseus. E o que é que, eu, é que eu te vou contar aqui isto? Porque aqui há uma história acerca de medo. David era o rei de Hebrom, naquela altura. As tribos estavam divididas entre as tribos do norte e as tribos do sul. E estavam à volta da cidade dos Jebuseus, que ainda não era Jerusalém. Estamos aqui? Mestre Faria, é verdade ou não é? Ainda não era Jerusalém. Então há aqui um erro crónico na João Ferreira de Almeida. E o que é que acontece? Naquela altura, naquela altura, naquela altura, na Bíblia, nomeadamente eu vou agarrar-me King James Version, repete três vezes, não só aqui na Segunda de Samuel, senão também em Crónicas, diz Os cegos e os coxos te repelirão. E o que é que eram os cegos e os coxos? Eu vou fazer uma longa história muito curta que é para vocês entenderem isto muito rapidamente. A cidade que agora é Jerusalém, posteriormente deste episódio, passou a ser chamada a Cidade de Vida, que é então Cidade de Jerusalém, que era a Cidade dos museus, tinha umas muralhas altíssimas e estava sobre uh, uh, uma montanha. E o que é que aconteceu? Eles tinham medo, todas, todas as, as, as tribos, quer as do Norte, quer as do Sul, tinham medo, eles tinham medo terrível de enfrentar os Jebusitas. Porquê? Eles, durante a noite, acendiam umas torchas que punham à volta da muralha. E depois tinham uns bonecos, uns bonequinhos que punham sobre uns paus, que um deles figurava um cego na, na, na muralha é, de sul e na muralha norte, o outro figurava um caracoxo. E o que é que acontecia? Aqueles dois bonecos, o cego e o coxo, o cego figurava Isaac. Estava cego e o Jacó fez-lhe a partida e roubou a progenitura ou a Esau e recebeu a, a bênção de Isaac. Toda a gente conhece esta história, não é? Para fazer uma longa história, muito curta, não é? E então os rabis, já daquele então, ensinavam às crianças que eles estavam ali, que aquilo eram como gigantes e que as tropas dos museus aquilo era um grande poder e que eles não iriam com, com poder conquistar a cidade dos museus. E então, tanto as tribos do norte como as tribos do sul. Estavam ali nas muralhas e eles, claro, queriam conquistar a cidade, mas não, não é? Então, David, daquela vez, chegou ali. E se vocês continuarem a ler a história, vão ver que ele conquistou, conquistou a cidade. E foi a única vez foi a única vez que entraram em acordo naquele então, as, as tribos do norte e as tribos do sul, baixo o comando de David, o rei de Bron, entraram em acordo para ir contra a cidade dos Jebusitas, mas pairava aquilo. Então, aí estava, eles estavam a fazer troça do medo que eles tinham através da figura de Isaac. Do outro lado, o que era coxo figurava a Jacó. Jacó figurava a história de Jacó quando Jacó teve o um encontro com o um anjo entre aspas Deus. E lutou até de madrugada com o Senhor dizendo-lhe Senhor não te deixa até que não me abençoes e ele tirou-lhe o osso fora do lugar e ficou coxo até eles estavam a troçar com os pais da fé e isso de certa maneira enfraquecia enfraquecia a capacidade de que aqueles homens lutassem de que aqueles hebreus lutassem contra aquela cidade o que é que o inimigo quer fazer contra? Tu estás atemorizado, e quando tu, dentro do teu coração, da tua mente, permitas que haja uma divisão, que haja dúvidas, ele estabelece um lugar de autoridade no teu coração, criando essa mesma dúvida, e paralisa-te, tu não sabes o que é que há de fazer, e assim se mantiveram muito durante muito tempo, sem poder conquistar a cidade dos busitas, porque eles troçavam, e hoje em dia, muita gente troça com a tua fé. Porque tu estás a colocar a tua fé em coisas equivocadas. Daí vem o medo e a palavra de Deus ensina-nos que uma casa dividida em si mesma não prevalecerá. Amém. Então naquele momento, naquele momento o que é que aconteceu David, David com as suas tropas procuraram a forma de penetrar naquela naquela naquela, naquela cidade gigante naquela e encontraram encontraram uma goteira que eu já vi fotografias ainda nunca tive em Jerusalém, já vi alguns vídeos. Era uma goteira e aquela goteira estava cheia, cheia, cheia de animais, cheia de Como é que eu meio explicar melhor em português? Lama. E ele precisava de alguém que tivesse disposto a entrar pela goteira para poder penetrar nas muralhas e chegar e conquistar a cidade. E houve um homem, que era Joab, não era dos mais novos, não era da geração do Facebook, nem da geração do Instagram, que arregaçou as mangas e disse, pa, se Deus a quer que me trouxe, pá, eu não vou perder esta oportunidade. E ele arregaçou as mangas e disse, pá, isto vai ficar feio, mas eu vou entrar por aqui. E ele, na realidade, entrou por ali Subiu até lá acima e não havia tropas, não havia nada. A única coisa que havia lá era as antorchas e havia lá os bonecos, que eram uma mera ferramenta que os jebuseus utilizavam para atemorizar, atemorizar aquele, aquele povo. E conquistaram a cidade dos jebusitas sem derramar uma gota de sangue. Podes comprová-lo na Bíblia, ok? Amém? Sem derramar uma única gota de sangue, eles conquistaram. O que é que isto te ensina? Ensina-te. Primeiro, Nunca permitas que o medo se instale a dúvida no teu coração. Porque uma casa dividida... O que é que acontece uma casa dividida? Tens que entender o lugar onde tu estás e te encontras hoje em dia não é o final da tua peregrinação. Porque foi ali quando se uniram aquelas duas tribos... Que eles realmente, ok, vamos lá ver, vamos lá procurar a maneira como nós vamos derrotar este inimigo e conseguiram derrotar. E aquilo que nós temos que entender é que o Senhor está sempre a chamar-nos a um lugar mais alto, um lugar de maior compromisso, a um lugar de continuar a escalar para cima. A, só, a luz da aurora vai subindo, vai subindo até à perfeição. E é isso que nós temos. Agora, aquilo que eu quero, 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 quero pedir-te nesta manhã é que eu queria. Considerasses fazer alguma coisa corajosa na tua vida? Pergunta à pessoa que está ao lado e pergunta-lhe qual é que é o medo que te mantém refém. Eu sei que aqui não há ninguém com medo, aqui é tudo o que é que te mantém refém? Eu já sei que provavelmente isso são coisas muito pessoais que ninguém vai dizer, então uh, sorri. Sorria à pessoa e diz-lhe simplesmente o meu maior medo é dizer à outra pessoa qual é o meu maior medo. Sim, porque as coisas são assim, porque ninguém está disposto a contar qual é, que é o seu maior medo. É? Ninguém está disposto, pá. ninguém está disposto a contá-lo. É? Temos que ser práticos, não é? Amém? Há que ser prático, ninguém está disposto a contar qual é o seu maior medo. Quem é que está Ninguém está disposto. Então, o meu maior medo é contar a qualquer outra pessoa qual é o meu maior medo. Então, nós temos que ser práticos e temos que entender que Deus vai nos capacitar a superar quais são os nossos medos. Ele vai vai capacitar-nos e superando quais são os medos mais mais profundos. Reconhece o teu medo? Reconhece-os. Paulo... Paulo decidiu reconhecer qual eram as suas fragilidades. Ele, quando tinha um, um aguilhão na carne enviado pelo, por Satanás, pediu a Deus, Senhor, livra-me, livra-me deste, deste enviado, deste mensageiro de Satanás. E o Senhor, três vezes respondeu a mesma coisa, a minha graça é de suficiente. Ele então disse, pois então aprendi a regozijar-me nas minhas debilidades. e então aí sou forte no Senhor. Amém? Então reconhece o teu medo e, e, e escolhe em vez de seres alto suficiente, em vez de Tratar de iludir e quereres parecer que não tens medos, que sou forte, ah, não, não, somos mais que vencedores, até parece poético, não. Escolhe confiar em Deus, não. Deixa-me deixa ilustrar-te isto de outra maneira: não podemos simplesmente fechar os olhos e pôr os dedos nos ouvidos uh, e dizer, não, não, isto, isto não está a acontecer, isto não está a acontecer, isto está -te a acontecer e vai-te acontecer. Porque é através de muitas provas, muitas angústias e muitas tribulações, diz a palavra do Senhor, que entraremos ao Reino dos Céus. Isso diz a palavra do Senhor. A palavra do Senhor não diz que a chegar ao Reino dos Céus é entrarmos numa autoestrada onde pagamos a portagem e não passa nada. E é só bênçãos. Há muita bênção, mas o caminho é estreito. Estreito é o caminho que leva à salvação. Tens de dizer a verdade. E a verdade é dizer, eu estou, eu estou nervoso, estou, eu sei que isto é uma situação difícil, ok? Há um peso no meu coração. Estou, tenho uma preocupação com isto. Mas eu escolho confiar em Deus, eu escolho pôr isto nas mãos de Deus. Eu escolho fazer o mesmo que David escolheu. Eles estavam atemorizados com os cegos e com os coxos, mas David não se conformou com aquele desafio. Não. David não se conformou. David disse: onde é que há um valente? Um, um valente que esteja disposto? Já estamos unidos. Onde é que há um valente? Não te conformes a meias obras. As pessoas normalmente conformam-se a fazer as obras a meias. O Senhor diz que a boa obra que ele começou em ti, ele levará a cabo até aquele dia que ele vai estar contigo. Amém? Os irmãos podem subir. David, David quando, quando, quando David sofreu ciúmes e foi perseguido, David ficou aterrorizado. Imagina-te Saúl, o rei a que ele servia, a perseguir a David. Achas que David não tinha medo? Honestamente, pensas que David não tinha medo de Saúl? Tinha ou não tinha medo de, de Saul? Claro que tinha medo. Escreveu David que tinha medo. Ele escreveu no Salmo 56, 2, Os meus inimigos me alcançam aos pés o dia todo, pois são muitos os que insolentemente pelejam contra mim. No dia em que eu temer, diz comigo, no dia em que eu temer, hei de -te confiar em ti. Em Deus, cuja palavra eu louvo, em Deus eu ponho a minha confiança e não terei medo. Amém. Ou seja, irmãos, vamos tomar um, um momento. David, perseguido, fugia. Ele fugia, ele fugia porque os seus inimigos estavam no seu encalce. Ele não fugia porque ele tinha feito nada errado, equivocado. Mais tarde fez. Fez e não fugiu, encarou. Mas ele fugia porque o perseguiam. E ele diz: No dia em que eu temer, diz-me, -te no dia em que eu temer. Hei é de confiar em ti, e depois diz assim: repete com, com fé, em Deus cuja palavra eu louvo significa eu admiro, eu venero, em Deus ponho a minha confiança, consequência, e não terei medo, significa. Se começamos a alinhar isto. David estava a dizer, em Deus cuja palavra eu adoro e louvo, eu confio nele. E porque eu confio nele e porque eu louvo a palavra dele, então o meu medo vai-se. Porque ele, no verso anterior, ele diz, no dia em que ele temer, ele está a assumir que ele vai temer. Mas quando ele teme, ele decide confiar. E depois ele começa a ordenar, o seu pensamento, o seu coração, e diz: Ele, o meu Deus, na palavra que louvo, eu, eu ponho nele a minha confiança. E então não tem medo, que é uma consequência. Amém? Amém. Mais à frente, no mesmo, no mesmo capítulo, no mesmo Salmo, no verso 11, ele diz assim: Em Deus eu ponho a minha confiança. Diz comigo: em Deus eu ponho a minha confiança. Não confies em ti. <laughs> confia em Deus. E não terei medo. E diz, o que é que me pode fazer o homem? Amém? Tremenda, tremenda lição da vida. Significa, da vida agarra numa perspectiva terrenal e passa por uma perspectiva divina e eterna. Agora, irmãos, um minutinho só para entendermos uma coisa. É lógico que os homens podiam lhe fazer alguma coisa. Eles perseguiam-no, eles podiam matá-lo. Era ou não era? Eles andavam atrás dele. Poderiam ter a oportunidade de ter morto a David. Mas ele não estava a falar sobre a sua vida. Ele estava a falar de uma perspectiva eterna. Por isso ele dizia: Não trem medo daquilo que o homem possa fazer, porque a minha confiança está posta em Deus. Irmãos, Deus está no trono e a Sua vontade será sempre feita. E aquilo que tu deves fazer, aquilo que nós devemos fazer como igreja, como pessoas que buscamos a Deus, é buscar a Deus de tal forma que cheguemos ao culminar, que Ele nos livre de todos os nossos medos. E foi isso que David fez. Ele tinha muito a temer, mas ele cresceu muito perto de Deus. No Salmo 34, verso 4, ele começa por dizer: Busquei ao Senhor. E ele me respondeu, diz comigo: E de todos, podes pôr de pé, e de todos os meus temores, de quantos? De todos os meus temores me livrou. Diz: Olhai para ele e sede iluminados, e os vossos rostos jamais serão confundidos. Clamou este pobre e o Senhor o ouviu. E o livrou de todas as suas angústias. Hoje o anjo do Senhor acampa ao redor daquele que os teme e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom, bem-aventurado o homem que nele se refugia. Buscai ao Senhor. Amém. Fecha os teus olhos por um só momento. David estava a dizer, basicamente, que ele buscou ao Senhor no momento da sua angústia e que ele o respondeu. E de todos os temores Deus o livrou e dizia em termos de convite: Olhai para Ele, todos vós, e sede iluminados. Para que não sejais mais confundidos. Ele, ele relacionou-se a Ele mesmo como um pobre. Me encontrava em pobreza de espírito. O Senhor ouviu, me livrou-me das minhas angústias. O seu anjo acampa ao redor daquele que os teme e os livra. E diz a ti: prova e vede que o Senhor é bom, porque bem-aventurado é todo aquele que no Senhor se refugia. Amém? Re, uma vez mais, volta a dizer-te: Deus não te dá um espírito de medo, mas um espírito de poder. Poder acreditar de que Deus te livra de todos os teus temores, de todas as tuas angústias. Muitas aflições cairá ao justo, mas todas elas livrará Jeová. Vamos poder tomar a cidade de Jebuseus Deus não nos prometeu simplesmente a cidade dos Jabuseus, Ele prometeu-nos a nova Jerusalém. Paulo disse aos Filipenses: Estou convencido que aquele que começou a boa obra em vós a vai completar até ao dia de Cristo. Não te contentes simplesmente com meias obras, não te contentes simplesmente com a tua autoconfiança. Porque Deus é aquele que é capaz de fazer infinitamente mais de tudo aquilo que tu pedes ou pensas, de acordo com o seu poder que atua em nós. Amém.